Olá, amigos! Desejo que todos estejam bem. Vamos falar um pouquinho sobre a natureza? A natureza é uma bela obra de Deus e foi feita para nós num gesto de amor. Jesus sempre usava a natureza em seus ensinamentos, como na mensagem "Olhai os lírios do campo", que traz uma mensagem de que a verdadeira felicidade está nas coisas simples e não no apego aos bens materiais. Cabe a nós cuidarmos dela para podermos desfrutar bem das coisas que ela nos proporciona. Por isso, separamos algumas dicas especiais que podemos fazer diariamente: reciclar o lixo, economizar a água na hora de tomar banho, na hora de escovar os dentes ou lavar as mãos, cuidar dos bichinhos de estimação, alimentando e brincando com eles. Você pode também plantar uma sementinha de alguma fruta para acompanhar o desenvolvimento dela. A natureza é um tempo de aprendizado para todos nós. Além de proporcionar vida como o alimento material, recebemos dela o ar, a água e temos também o sol para nos aquecer. Vamos cuidar da natureza. Um grande beijo a todos. Até a próxima dica.